Transforme sua vida com este clamor a Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento. Há momentos em que tudo parece desandar, quando a saúde enfraquece, o amor se distancia, o dinheiro escapa das mãos e os inimigos agem nas sombras, tentando destruir o que foi conquistado com tanto sacrifício. Mas há uma proteção que o mal não pode atravessar, há uma luz que desfaz os laços da inveja e purifica o caminho. Hoje, nesta oração poderosa, invocaremos a presença de Nossa Senhora Desatadora dos Nós, a Mãe que desfaz tudo que aprisiona o coração, e de São Bento, o santo que afasta as tentações e quebra todas as correntes do inimigo. Prepare o coração, respire fundo e permita que a fé toque sua alma. Essa oração é para você que precisa de libertação, sabedoria e prosperidade. Enquanto cada palavra é pronunciada, imagine os nós da sua vida sendo desfeitos, imagine o mal sendo afastado e a bênção de Deus descendo sobre o seu lar. Fique comigo até o final, porque hoje Deus vai agir através da intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, abrindo caminhos, restaurando sua saúde, protegendo seu amor e multiplicando sua prosperidade. Vamos orar juntos, com fé, com entrega e com a certeza de que o mal não resiste à luz divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, a Ti me dirijo com o coração aflito e a alma sedenta de justiça e paz. Em nome daquele que é caminho, verdade e vida, apresento diante do Teu trono as dores que pesam sobre minha família, as discórdias que surgem como nós apertados na intimidade das relações, as palavras que ferem, as intenções que semeiam discórdia e as tentativas de separar corações que deveriam amar-se. Imploro a Tua intervenção misericordiosa e peço intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e de São Bento, santos cuja proximidade com a Tua graça é fonte de consolo e libertação. Que a Virgem que desfaz os nós venha, com ternura materna, segurar nas mãos de Deus aquilo que hoje não sabemos desfazer sozinhos. Que São Bento, guardião contra o mal e defensor dos aflitos, sustente nossa casa com sua proteção e seu discernimento. Peço que a luz divina penetre cada canto onde existe discórdia, que a clareza do Teu Espírito mostre as raízes que deram origem às brigas, para que o que foi plantado com intenção de separar seja convertido em oportunidade de reconciliação. Que o nome do inimigo que lança malquistar seja desarticulado diante da Tua presença, e que todo artifício contrário à paz passe por Ti seja reduzido ao silêncio. Suplico, usando a palavra para expressar a intensidade do meu apelo, que Teu olhar justo percorra as camadas de maldade lançadas contra nós e as transforme em lições que nos aproximem, e não em forças que nos separem. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe que desfaz as complicações do coração humano, intercede agora para que os laços de família sejam restaurados segundo a vontade de Deus. Guia-nos com paciência para ouvir sem interromper, para responder com calma e para procurar entendimento onde hoje há suspeita. Que seja retirada toda semente de rivalidade, toda maledicência que foi colocada para instigar brigas internas, e que, em seu lugar, nasçam gestos simples de cuidado, palavras que tragam reconciliação e atitudes que curtem a confiança. São Bento, protetor contra as ciladas do inimigo invisível, vem em auxílio, protege nosso lar, nossas conversas e nossos encontros, e dá-nos o espírito de prudência para reconhecer quando uma intriga tenta se infiltrar nas conversas do dia a dia. Peço ao Senhor que coloque em cada um de nós um escudo de sabedoria, para que não aceitemos como verdade aquilo que só serve para semear ódio. Que a mente seja iluminada para distinguir insinuação de fato, provocação de verdade, e que o coração seja protegido contra todo desejo de retaliar. Que os que propagam falsidades encontrem, por meio da Tua ação, um encontro com a verdade que lhes devolva a consciência, e que os que são alvo de ataques encontrem em Ti o alívio e a firmeza para não replicar o mal. Senhor, faze que as palavras que hoje inflamam sejam substituídas por diálogos que edifiquem, que as atitudes impulsivas cedam lugar a decisões tomadas com calma, que as mágoas antigas encontrem ocasião de cura. Diante de Ti reconheço minha fragilidade, reconheço que sozinho não posso desfazer tudo que se interpõe entre meus entes queridos. Por isso elevo meu pedido, que a presença de Deus se manifeste em gestos concretos,
trazendo reconciliação, restauração de vínculos e serenidade para todos os lares afetados. Que o Espírito inspirador toque especialmente aqueles que alimentam a discórdia, fazendo-os repensar o caminho tomado e oferecendo-lhes uma oportunidade de transformação. Que a verdade revele-se com delicadeza e que a justiça tenha o compasso da misericórdia, conduzindo cada passo para que o bem prevaleça. Nossa Senhora desatadora dos nós, olha com olhos de mãe para quem hoje sofre com intrigas e brigas, envolve com teu manto de ternura os afetos feridos, apresenta ao Senhor, com devoção, a intenção de que os laços sejam reatados. São Bento, com teu olhar de pastor, sustenta os corações que vacilam, inspira conselhos sensatos àqueles que podem intermediar o diálogo e dá firmeza aos que procuram a paz. Que as bênçãos que vêm do alto alcancem nomeações e corações, para que o mal planejado por inimigo visível ou invisível não encontre morada duradoura em nossas vidas. Senhor, peço também proteção espiritual para gerações que virão, para que não carreguem consigo os resquícios das discórdias presentes. Que o que hoje é turvo seja purificado, que o que hoje é dor seja transformado em aprendizado, e que estabeleças um novo padrão de convivência entre nós, marcado pelo respeito, pela escuta e pelo perdão. Dá-nos a coragem de admitir erros quando for preciso, a humildade de pedir desculpas sem orgulho e a capacidade de perdoar sem ressaca de revanchismo. Que o diálogo se torne ponte e não trincheira, e que a paz, construída com a ajuda divina, seja permanente e não passageira. Em nome da fé que sustenta minha esperança, rogo ao Senhor para que remova toda influência contrária ao bem-estar familiar e substitua-a por bênçãos que incentivem a cooperação e o cuidado mútuo. Que as mãos que hoje apontam culpas encontrem maneiras construtivas de agir, que os corações que aguardam justiça recebam consolo, e que cada membro da família perceba o valor do perdão como caminho para a libertação. Peço que cada conversa delicada seja abençoada por tua presença, que cada reencontro seja embalado por compreensão renovada, e que os passos dados daqui em diante sigam trilhas de harmonia. Nossa Senhora, refaz os nós dos afetos com ternura infinita. São Bento, defende-nos com teu sinal de proteção, e Senhor Deus, opera em nós o milagre da unidade. Que as amarras do rancor sejam substituídas por laços de confiança, que as sombras de intriga cedam à luz da verdade, e que a casa onde hoje há atrito se torne novamente abrigo de carinho. Que a paz que excede todo entendimento guarde os corações e as mentes, conduza as decisões importantes e faça com que a lembrança de união prevaleça sobre qualquer tentativa de divisão. Finalmente, agradeço pela atenção que me é dada no alto dos céus, agradeço pela presença de Maria e de São Bento como intercessores junto ao teu trono, e confio plenamente que o Senhor, que vê os pensamentos mais íntimos, agirá segundo a sabedoria suprema. Diante desse pedido, coloco minha esperança na tua providência e deixo-me conduzir pela ação transformadora do teu Espírito. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do amor verdadeiro e sustentáculo de todos os relacionamentos que nascem sob a tua bênção, nesta prece venho apresentar diante de ti a vida dois que está sob tua vigilância e cuidado. Peço que ouças este clamor que sobe de um coração que deseja preservar a paz, o respeito e a união construída com sacrifício, carinho e fé. Peço a intercessão de Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe que pacifica corações e devolve harmonia aos lares, e de São Bento, defensor contra tentações e ciladas, para que ambos intercedam diante do teu trono em favor da relação que me é tão preciosa. Que toda inveja, toda intenção de separação e toda tentação que tenta perturbar o vínculo que me une ao meu cônjuge sejam desfeitas pela tua sabedoria divina, de modo que o amor sincero permaneça firme, blindado pela graça que vem de ti. Que Maria Santíssima, com as mãos cheias de misericórdia, toque com suavidade cada pensamento, palavra e gesto entre mim e a pessoa amada, tornando o relacionamento um espaço de serenidade e confiança. Que os nós criados por ciúmes, mal-entendidos e influências externas sejam retirados um a um, e que, no lugar deles, nasçam paciência, diálogo e ternura. Que nenhum olhar de cobiça encontre brecha para se insinuar, que nenhuma intenção de sedução alheia encontre terreno fértil, e que o coração do meu cônjuge permaneça firme, guiado pelo respeito e pelo compromisso assumido diante de ti.
Que a ligação espiritual construída sob tua bênção seja mais forte do que qualquer desejo passageiro ou interesse alheio. São Bento, protetor dos lares, defensor dos corações fiéis, venho pedir que tua proteção seja um escudo diante de qualquer tentativa de romper essa união. Que as palavras sedutoras de terceiros caiam no vazio, que as tentações percam o brilho antes mesmo de se aproximarem, e que a paz que vem de Deus reine sobre cada gesto, cada encontro e cada silêncio. Que o amor não seja abalado por inseguranças, e que a confiança, sustentada pela fé, sirva como muralha contra qualquer perturbação. Peço que a tua medalha sagrada, símbolo de proteção contra o mal, seja um selo espiritual sobre esse relacionamento, afastando inveja, falsidade e cobiça. Senhor, que conheces os sentimentos mais íntimos, sabe das lutas que ocorrem dentro do coração humano e do quanto a fidelidade precisa de tua ajuda para se manter firme. Livra meu relacionamento de comparações destrutivas, de desconfiança sem motivo, de insinuações que semeiam discórdia. Que nenhum pensamento de posse ou medo venha substituir o respeito e o afeto que unem duas almas comprometidas. Que a confiança seja fortalecida de modo que o ciúme não tenha espaço, e que o entendimento prevaleça mesmo nos momentos de dúvida. Que o diálogo seja instrumento de clareza, e que cada palavra dita entre nós seja temperada pela calma e pelo cuidado. Nossa Senhora desatadora dos nós, com teu amor maternal desfaz os nós que se criam quando o ciúme se infiltra em nossas conversas, quando a insegurança se insinua em nossos gestos ou quando as vozes externas tentam colocar dúvida onde deveria haver tranquilidade. Estende teu manto sobre esse relacionamento e afasta qualquer pessoa que se aproxime com intenções desonestas, qualquer energia contrária à fidelidade, qualquer pensamento de traição. Que as tentações percam a força diante da tua presença e que o amor verdadeiro prevaleça, purificado pela tua intercessão. Que cada lembrança boa seja fortalecida e sirva de alicerce para dias de maior união. Que as discussões inevitáveis encontrem um ponto de reconciliação e aprendizado. Que o respeito se renove a cada amanhecer e que o carinho não se perca nas rotinas ou nas pressões do cotidiano. Que o meu olhar sobre a pessoa que amo continue cheio de gratidão, e que o olhar dela sobre mim seja sempre guiado pela ternura e pela certeza de que juntos somos melhores. São Bento, quando os ventos da tentação tentarem soprar por meio de terceiros, fecha as portas espirituais que permitiriam que essas influências encontrassem espaço. Que os olhos do meu cônjuge não se desviem, que os ouvidos não deem atenção a palavras vazias e que o coração permaneça centrado no que é verdadeiro. Que a fé que une dois corações sob o teu olhar seja fortalecida pela sabedoria divina. Onde houver dúvida, que surja clareza. Onde houver desconfiança, que surja compreensão. Onde houver risco, que surja discernimento. Senhor, coloca tua mão sobre nosso relacionamento e sobre cada parte dele. Que o diálogo continue sendo sincero, que o respeito continue sendo prioridade e que a cumplicidade se renove mesmo quando os dias parecem difíceis. Que as tentações externas percam qualquer poder de atração e se tornem insignificantes diante da grandeza do amor que sustentas. Que a fidelidade, tanto emocional quanto espiritual, seja permanente e natural. Que o amor vivido seja reflexo da tua presença, e que o inimigo espiritual, que tenta semear desunião, encontre apenas a muralha da tua luz em nosso caminho. Que nenhuma palavra dita por terceiros consiga penetrar a confiança que foi construída com fé. Que as mentiras que circulam no escuro sejam aniquiladas antes mesmo de tocar nossa realidade. Que as intenções ocultas se revelem diante de ti e sejam neutralizadas pela tua justiça. Que a inveja seja neutralizada pela proteção dos teus anjos e que nenhuma energia contrária tenha poder sobre o que é abençoado. Que o lar onde existe amor continue sendo refúgio de paz, sem espaço para suspeitas ou dúvidas infundadas. Nossa Senhora, Mãe de ternura infinita, protege com teu manto celestial a mente e o coração do meu cônjuge, guardando contra olhares cobiçosos e influências enganosas. Faze que o amor que nos une seja sempre sincero, equilibrado e baseado em respeito mútuo. Que as tentações que rondam o mundo moderno não nos distraiam do que é essencial,
e que o compromisso firmado entre nós permaneça inabalável. Que cada gesto de carinho seja uma oração silenciosa, reafirmando a ligação abençoada por Deus. São Bento, patrono da integridade e guardião das alianças fiéis, continua vigilante sobre nós. Que tua intercessão mantenha o ambiente espiritual limpo, livre de armadilhas e de provocações. Que os que desejam ver nossa separação sejam tocados por arrependimento e afastem-se de vez de nossos caminhos. Que o nome do Senhor seja exaltado através da união que resiste às tempestades e atravessa o tempo sustentada pela fé. Senhor, derrama serenidade sobre o meu coração e sobre o coração da pessoa que escolhi amar. Que o amor maduro prevaleça sobre impulsos e dúvidas. Que o relacionamento se torne um testemunho vivo de fidelidade, respeito e gratidão. Que o ciúme, quando surgir, seja tratado com diálogo e sabedoria, e não com desespero. Que o respeito seja tão sólido que nenhuma voz externa consiga colocar em risco o que foi construído com paciência e dedicação. E ao final desta prece, coloco diante do teu altar todo o amor que existe entre nós. Que o Senhor abençoe, proteja e purifique este relacionamento. Que Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento continue intercedendo a cada dia, afastando tentações, desfazendo laços de inveja e mantendo os corações unidos. Que a paz divina permaneça como alicerce, que o carinho nunca se apague, e que o amor siga sendo reflexo da tua presença em nossas vidas. Senhor Deus, Criador misericordioso e fonte de toda a vida, apresento diante do teu trono o clamor de um coração que busca restauração plena do corpo, da mente e do espírito. Em meio à fragilidade humana que hoje se faz presente, venho solicitar, com humildade profunda, a intercessão maternal de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e a proteção firme de São Bento, para que, pela ação divina, a saúde seja recuperada e todo intento maligno lançado por aquele que se coloca contra o bem seja neutralizado. Que a pureza do teu olhar percorra cada célula, cada pensamento e cada emoção, trazendo ordem onde hoje é desordem, serenidade onde há inquietação e luminosidade onde paira sombra de intenções ruins. Coloco diante de ti as dores que não se veem, os tormentos ocultos e as cargas que insistem em travar o movimento natural do viver, pedindo que a presença celeste acompanhe cada passo do processo de renovação. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe compassiva que conhece os nós do coração humano, estende o abraço que acalenta e desfaz as amarrações invisíveis que impedem o caminho para a restauração. Que a ternura maternal alcance os pensamentos atormentados, reposicione as emoções feridas e traga serenidade aos momentos de maior fraqueza. Intercede para que a mente encontre clareza, para que as noites de angústia cedam lugar a repouso verdadeiro e para que os impulsos que enfraquecem a saúde sejam transformados em sinais de alerta que conduzam a ações prudentes. Que a palavra maternal de Maria seja presença acolhedora na hora do temor, e que a lembrança de ternura conduza aos gestos que nutrem o bem-estar. São Bento, guardião contra ciladas e defensor dos que buscam integridade, acompanhe este pedido com a sua proteção sacramental. Que os instrumentos do mal, sejam eles palavras maldosas, invejas ou intenções que aspiram prejudicar, percam qualquer poder de ação sobre o corpo e a mente. Que o sinal de proteção, símbolo de resistência ao que é perverso, se apresente como um muro de defesa espiritual, preservando o terreno sagrado da saúde e da esperança. Que os recursos oferecidos para a recuperação, médicos, remédios, cuidados e repouso, atuem de forma harmoniosa, sob a proteção que vem do alto, e que cada passo prático caminhe alinhado com o bem maior. Peço que todo pensamento de vingança ou intenção de causar mal, dirigido por quem age como inimigo, encontre consequências que levem à reflexão e à mudança, sem que isso signifique justiça severa nas mãos humanas, mas sim que o mal se prive de eficácia e que a consciência seja tocada pelo reconhecimento do erro. Que as más intenções que tentam atravessar o caminho da saúde sejam semeadas de consciência e se transformem em oportunidade para arrependimento e correção. Que a influência negativa que cerca o corpo e o espírito seja desfeita pela luz que procede de ti, trazendo proteção aos momentos de maior vulnerabilidade. Senhor, sustenta com paciência o corpo cansado,
fortalece o sistema de defesa natural e faz com que as terapias e cuidados encontrem campo favorável para operar recuperação. Concede clareza aos profissionais que acompanham o tratamento, inspira mãos habilidosas e mentes atentas para decisões que favoreçam o restabelecimento. Que cada medicamento atue com precisão, que cada repouso seja reparador e que a alimentação e os gestos de autocuidado se tornem aliados eficazes. Dá discernimento para reconhecer sinais de melhora e para evitar precipitações que atrapalhem a restauração contínua. Que a presença de amigos e familiares seja fonte de amparo e de estímulo, que as palavras proferidas sejam bálsamo e não acrimônia, e que todo encontro traga encorajamento e leveza. Afasta toda fala que semeie medo ou dúvida, substituindo-a por recordações de momentos de saúde, por projetos de futuro e por convicções de que a vida pode ser reconstituída. Que o ambiente doméstico seja refúgio de paz, onde a esperança se renove a cada manhã e onde o cuidado mútuo se materialize em gestos concretos e coerentes com o propósito de recuperação. Nossa Senhora, que sabe mediar o encontro entre o humano e o divino, apresenta perante o Pai este pedido com a doçura de mãe que não se cala diante do sofrimento do filho. Que a mão maternal acompanhe cada tratamento, que a lembrança da ternura provoque calma nas horas de ansiedade e que a fé se torne companheira constante nas etapas da recuperação. Que a confiança na ação divina impulsione atitudes de responsabilidade e serenidade, para que o corpo encontre as condições propícias para restaurar o vigor perdido. São Bento, guia daqueles que buscam retidão e equilíbrio, protege a mente contra pensamentos que perturbam, protege o coração contra medos que corroem e protege o corpo contra ações que fragilizam. Que a disciplina de repouso e a adesão às orientações médicas se realizem com tranquilidade e firme vontade, para que a recuperação seja um processo contínuo e seguro. Que a paz interior que advém da presença divina apoie a recuperação física, e que o espírito encontre espaço para nutrir esperança e confiança. Que toda semente de maldade dirigida à saúde encontre obstáculos intransponíveis e que as intenções de prejudicar percam intensidade diante do protagonismo do bem. Que a mente do inimigo, quando inclinada ao mal, se depare com limites que impeçam realização de planos contrários à vida e ao equilíbrio. Se houver pessoas que, pela raiva ou inveja, desejam o mal, que suas atitudes sejam convertidas, por ação que ultrapassa a mera punição, em reconhecimento do erro e em busca de reparação moral. Senhor, dá serenidade para aceitar os limites temporários que a condição impõe, coragem para enfrentar as terapias e paciência para esperar o tempo da recuperação. Que a esperança não se dissipe diante dos dias difíceis, mas que se renove em cada amanhecer, em cada consulta, em cada pequena melhora que aparece. Que o espírito interior encontre meios de alimentar a fé, para que a alma caminhe ao lado do corpo e que ambos progridam rumo à total restauração. Que a presença de Maria e de São Bento seja lembrança constante de que o cuidado divino acompanha quem se confia. Que os símbolos de proteção tragam consolação, que as orações sejam expressão de confiança e que o convívio com a espiritualidade resulte em serenidade para enfrentar cada etapa. Que a saúde retorne de modo harmonioso, restaurando energias, brilho no olhar e tranquilidade que permite retomar o cotidiano com equilíbrio e sentido. Agradeço, desde já, pela atenção divina que se volta ao pedido sincero de um coração que procura recuperação. Agradeço pela presença de intercessores que caminham com aqueles que clamam. Que, ao final deste processo, haja gratidão que reflete reconhecimento pela restauração, e que a vida volte a pulsar com intensidade, alegria e propósito renovado. Que assim aconteça, segundo a vontade do Criador, e que a paz e a vitalidade se estabeleçam novamente no corpo e no espírito. Senhor Deus de infinita sabedoria e bondade, Criador de tudo que existe, fonte de toda a prosperidade verdadeira, coloco diante da Tua presença minha vida financeira, o trabalho de minhas mãos e o caminho que trilho para prover o sustento digno que alimenta corpo e alma. Venho pedir que os céus olhem com compaixão e justiça para as minhas intenções, para que nada que eu venha conquistar se perca por inveja, armadilhas, injustiças osciladas preparadas por aquele que deseja ver o mal acontecer. Que, pela intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e de São Bento,
tudo aquilo que impede o bom andamento dos meus negócios e da administração dos meus recursos seja desfeito, e que minha mente seja iluminada para compreender como agir com prudência, clareza e estratégia em todas as situações. Que o caminho financeiro seja limpo de enganos e influências destrutivas, e que cada decisão tomada esteja alinhada com a sabedoria que vem do alto. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe que intercede junto ao Pai pelos filhos aflitos, segura em tuas mãos santas os nós invisíveis que atrapalham o fluxo do sustento e da prosperidade. Muitos desses nós são formados por preocupações, más intenções de outros, erros cometidos no passado e até dúvidas internas que bloqueiam o discernimento. Intercede para que sejam desfeitos com paciência e suavidade, até que tudo que atrapalha o equilíbrio entre o trabalho, a fé e a vida prática seja resolvido. Que a tranquilidade espiritual traga discernimento para enxergar oportunidades justas, e que toda confusão mental, preguiça espiritual ou distração diante de responsabilidades importantes perca espaço, abrindo caminho para que o raciocínio e a sabedoria prosperem. São Bento, santo da resistência contra o mal e da lucidez diante das tentações do mundo, coloca a tua proteção sobre o que é fruto do meu trabalho e sobre o dinheiro que entra e sai das minhas mãos. Que nenhum desejo de meu inimigo encontre passagem para tirar o que foi conquistado com honestidade, que nenhum olhar de cobiça penetre a bênção que recebo, e que nenhuma palavra de inveja alcance meus projetos. Que os recursos sejam abençoados por Deus e sirvam sempre para o bem, para sustentar a vida com dignidade, ajudar quem precisa e cumprir as responsabilidades que me cabem. Que as decisões financeiras, grandes ou pequenas, sejam tomadas com serenidade, evitando precipitação e erro. Senhor, tu que tudo sabes e conheces os corações, vê o que está oculto nas intenções de quem se aproxima com sorrisos falsos, palavras persuasivas ou atitudes disfarçadas de ajuda. Que os planos dos que tramam para me tirar a estabilidade sejam frustrados, que as máscaras caiam antes que causem prejuízo, e que a verdade, que vem de ti, prevaleça sobre qualquer mentira. Dá-me clareza para distinguir bons conselhos de armadilhas, sabedoria para reconhecer falsos aliados e discernimento para recusar propostas que aparentam vantagem mas trazem ruína. Que meus olhos espirituais estejam atentos aos sinais e que a minha mente permaneça em paz, livre de confusões criadas por quem deseja manipular. Nossa Senhora desatadora dos nós, desfaz com tua serenidade celestial os bloqueios que impedem o progresso financeiro. Se houver caminhos interrompidos por injustiça, reabre as portas. Se houver situações travadas por inveja, quebra as correntes invisíveis que impedem o avanço. Se houver pessoas tentando causar tropeços com palavras ou intenções ruins, que suas ações se voltem contra o próprio erro e aprendam que o mal planejado contra o justo não próspera. Que a luz da tua intercessão toque meu entendimento e me ensine a administrar o que tenho com inteligência e equilíbrio, sem desperdício e sem avareza, de modo que o sustento se multiplique e não falte. São Bento, protetor contra as armadilhas espirituais, estende tua vigilância sobre o ambiente onde trabalho, sobre os negócios que realizo e sobre todas as transações que passam por minhas mãos. Que o inimigo espiritual, movido pela inveja e pela cobiça, seja mantido distante, e que os frutos do trabalho sejam preservados sob a bênção de Deus. Que toda tentativa de roubo, calúnia, desonestidade ou engano seja percebida com antecedência, permitindo decisões seguras. Que o coração permaneça calmo diante de perdas temporárias, sabendo que o que vem do Criador não se perde para sempre, e que aquilo que é justo sempre retorna multiplicado. Senhor, faz com que a sabedoria habite minha mente e que o equilíbrio guie meus passos. Que cada centavo que entra em minhas mãos seja tratado com responsabilidade e propósito, e que os caminhos financeiros sejam conduzidos com fé e discernimento. Que eu aprenda a planejar com paciência, a poupar com prudência e a investir com inteligência. Que os impulsos de gasto sem necessidade sejam contidos e que o apego material não segue a visão espiritual. Que as decisões sejam inspiradas pela tua sabedoria, e que o dinheiro seja instrumento de equilíbrio, nunca motivo de desavença, descontrole ou vaidade. Nossa Senhora, Mãe que acolhe as preocupações dos filhos,
intercede para que a mente permaneça clara diante dos desafios e para que o coração não se abata diante de tempos difíceis. Que eu nunca perca a confiança no auxílio divino, mesmo quando as circunstâncias parecem contrárias. Que eu aprenda a reconhecer os sinais que indicam o caminho certo e que eu tenha coragem de agir quando for o momento. Que cada conquista seja acompanhada de gratidão, e que o desejo de prosperar não se transforme em ambição cega, mas em compromisso de administrar bem o que é dado. São Bento, patrono da disciplina e da mente lúcida, ajuda-me a manter o foco no que realmente importa. Que eu saiba organizar o tempo, usar a razão para analisar cada escolha e permanecer firme nas metas traçadas. Que o trabalho seja instrumento de realização e também de aprendizado espiritual, tornando cada tarefa oportunidade de servir e evoluir. Que as tentações do ganho fácil, das promessas ilusórias e dos atalhos enganosos sejam identificadas e evitadas, para que o caminho trilhado seja sólido e duradouro. Senhor Deus, que tudo rege com perfeição, que o inimigo, com suas intenções destrutivas, não consiga tocar nas bênçãos concedidas. Que todo plano de enfraquecer o meu sustento se quebre diante da tua justiça e que toda palavra de maldição pronunciada contra o meu trabalho perca qualquer efeito. Que as portas certas se abram e que as erradas se mantenham fechadas. Que cada oportunidade legítima apareça no tempo certo e que eu saiba reconhecê-la. Que as pessoas corretas cruzem o meu caminho e que aquelas que pretendem enganar se afastem antes mesmo de se aproximar. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, continua a interceder para que os laços espirituais que ainda me prendem à escassez, ao medo e à confusão sejam retirados com tua delicadeza materna. São Bento, continua a proteger o fruto do meu trabalho contra os ataques do inimigo e a inspirar minha mente para agir com firmeza e discernimento. Que a paz divina seja o alicerce de cada decisão, que o raciocínio seja guiado pela luz e que o coração permaneça sereno mesmo nos dias em que a incerteza tenta dominar. E ao final desta oração, Senhor, deixo diante da tua sabedoria todos os planos que dizem respeito ao sustento e à prosperidade. Que cada passo seja inspirado pelo teu Espírito, que cada ganho seja abençoado, e que a justiça celestial esteja presente em cada troca, cada negociação e cada vitória. Que a inveja e o mal se dissipem diante da tua presença, que a prosperidade se mantenha estável e que a sabedoria cresça dentro de mim a cada novo desafio. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, continua a me acompanhar com teu manto protetor, e São Bento, mantém a tua medalha espiritual sobre o meu caminho. Que o dinheiro que chega às minhas mãos sirva para o bem, seja multiplicado sob a bênção divina e jamais caia em poder de quem deseja usá-lo para fins contrários à vontade de Deus. Assim seja, sob a guarda dos céus e sob o olhar atento do Criador. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.